Com Rocha o trabalho chegou. Bota 44, deixa o Rocha trabalhar. O que Rocha começou tem que continuar. 44 eu vou votar. Com Rocha o trabalho chegou. Bota 44, deixa o Rocha trabalhar. O que Rocha começou tem que continuar. 44 eu vou votar. Pra colher a gente tem que semear, pra fazer acontecer a gente tem que acreditar. 44 é a nossa solução. O trabalho feito com dedicação, chegando em todo estado sem exceção. 44 é a melhor opção. Na pandemia ele não parou, cuidou de Rondônia com amor, fazendo sempre o que é certo. Nosso coronel precisa acertar pra Rondônia seguir em frente. Deixa Marcos Rocha trabalhar. É disso que a gente precisa. Rocha sabe governar. Rocha é honesto, decente. No Rocha eu posso confiar. Com Rocha o trabalho chegou. Voto 44, deixa o Rocha trabalhar. O que Rocha começou tem que continuar. 44 eu vou votar. Com Rocha o trabalho chegou, voto 44, deixa o Rocha trabalhar. O que Rocha começou tem que continuar. 44 eu vou votar. 44 é mais família, 44 é mais trabalho, 44 é confiança, 44 é Marcos Rocha. 44 é mais família, 44 é mais trabalho, 44 é confiança, 44 é Marcos Rocha. 44 é Marcos Rocha, 44 é Marcos Rocha.